Fala, galera, beleza? Aqui é o Douglas do mais um vídeo. Antes, eu tenho um recado aqui. Eu queria que vocês vão lá. Eu vou botar na descrição aí o canal Mundo Inverso. Vai botar na descrição do vídeo aí. Eu queria que vocês gostem desse vídeo. Eu não quero que você não perca nenhum. Ele é muito bom, divertido. É muito legal. Entendeu? Eu tô no outro vídeo que eu fazer aqui. Eu mostro. Entendeu? Chega de enrolação. Bora pro vídeo. Então vamos ver aqui as partes do jogo aqui. Do. É o meu aqui, né? Tem só duas. Aqui? Aqui. O jogo demora um pouco, mas vamos ver um pouquinho de música aí. Transformou o mundo e vai transformar você. Chegou a coleção Folha o Mundo da Arte. Todo domingo um livro por R$19,90. Para com essa porra aí, meu irmão. Porra, não sou nenhum babaca, não. Pô, não pode vir mais um anúncio do vídeo. Para de aí, mano, que eu tô defendendo o Strange. Foda-se, começa logo essa porra do PNP. Aranha chega no duelo, pronto para massacrar. É de ficar ligado, porque nada pode me parar. Grande a batalha, não me espera, eu sou o número 1. Junto a eu e o Wolverine, e temos o Deadpool. É minha cópia, agora te falo qual é. Você é bicho, toma pica, da própria mulher. No rap você perdeu, me vencei. No zonco é mais feio que um táxi, tá ligado, vai pro chão. Olá, sou o Deadpool, é com som do duelo, é te humilhar. Tu bate, te humilhar, e aí vem o filme, é uma aranha de volta ao ar. Tu canta até quando? Mas deixa eu te explicar. Tem um solta pega, porque tem a Saigon no lugar. Você só pode ser masoquista e se explica essa tese. Eu não apanho bastante no grau do 7, me sei do 10. O tio do Aranha não vai te ajudar, te recomendo desistir. Era aqui, eu não acalmo, eu me estando. Pareceu só família, mas a verdade não é tua. Fala da minha, mas agora me diz, cadê a sua? O Aranha te mata, não aguenta. Sua presença propõe R$5 que a vitamina e leva pra cama. Sou muito mítico, quer me vencer? Usava sempre. Se eu faço uma coisa de mim, você tem outra cacete. Eu ganho esse duelo, cala a boca e só desista. Te mato aqui agora, ainda pulo nessa piscina. Leva minha mina pra cama, verdade escrito da qual é. Aprendo vocês o meu duvido, a todo dia da mulher. Cê tá ligado, tá te mato, droga o fato que você não é ninguém. Cê não pega Queen, não manda bem, mas tem tio, manda bem. Desde por dois, é encaminhado, e tipo não é besteira. Eu não sou já que mais sucesso que você em toda a sua carreira. Eu faço a mágica, porque não sabe. Nada acontece se algo me intriga. Tentar o imortal, se não me vão pau do homem comigo. Você não sabe o que tá falando agora, te falo qual é. Eu não tomei pau de ninguém, mas você levou da tua mulher. É de p***, você não vê se minha vitória está clara. Tô com medo de barra.
Vamos por o geral aqui. Vou cantar, canto bem. Lua, lua de mas os homens, aranha, tô de volta no duelo, parei diante de vocês, antes só pra perder, agora é sua vez, sabe fazer piada, sei que tem cara que me mata, cara de musculado, você vai cair com usa máscara, tendo puxa, você acha um cara legal, tendo certeza de que você se tá no mortal, cara de explicação pra essas putas, eu demente, sei que eu quero ser destruído, cruza minha mente, sou o grande herói, sei que parede caminha, puxa, você tá trocado nessa piscina. Sina, seu fracasso, não é isso que eu sou, que você é tudo. Tá de porra, tô com muita late, tá com mano. Eu não tô falando, na moral, isso é sério. Nunca se gabe, é o de três mal, pobre pé. Agora tem o meu álcool e ninguém vai me deter. Eu vou falar com você, Peter, é de você. Fica chorando pela voz. Bem, que é o tio, sem problema, então, como a tia gay. Não peguei pesado. Eu detesto os pais que foram assassinados, os amantes que morreram, fossem aranha. Você está na mão, tem um ataque, tem um. Aquele lugar que você foi, que você sabe cantar dinheiro, que você tem que vender um falso verdadeiro. Nada pelo pai, você tá meio perto, tá lá. Você é mãe, é malandro, adora apanhar. Quero desesculado, espero que você seja seu. Você já tem um treinador, você é seu filho. Meu, meu, se você não se ouve, que você quer que você morra. Puta com papel, eu não sou pessoa. Não quer dinheiro? Você é engraçado. Eu tô sentindo tão bem acomodado. Tanto na coluna, ajudar você tem. Tendo o seu olho de pai, quando o gordo senta. Ganha. Sempre ficar pra trás. Quero pensar de tarde, que você não é mais raio. Se é o olhar do mundo, você não estava enganado. Será que você tosta isso, ele é piada. Quem venceu? Deadpool versus o governo do Homem-Aranha. Vixe, você me pegou, não foi? Vixe, você me pegou.
jogar Spider-Man, sei o quê. Tá carregando, hein?